Acreditamos em quem acredita na gente. Veja na descrição os contatos das empresas parceiras do canal Perguntas. Fala aí, galera, beleza? O Paulo que tá falando com mais um vídeo pra vocês, diretamente de Orlando, Flórida, Estados Unidos. E ultimamente eu estou recebendo muito e-mail com as pessoas me perguntando por que os brasileiros estão todo mundo indo para Flórida. Por que Flórida, Paulo? Se aí o salário é pouco, se aí não pode tirar carteira de motorista, se você tiver ilegal ou com visto de turista. Então eu vou deixar para vocês a minha opinião a respeito por que a Flórida é muito atraente para os brasileiros. Antes de mais nada, quero agradecer a todos vocês pelo suporte do canal Perguntas, no ar, canal Perguntas Negócios, que vai para o ar todos os sábados, às 21 horas, no horário de Brasília, e também no nosso podcast, e também no nossa web rádio. E a partir dessa semana, você vai ver também aos domingos, o no ar, canal Pergunta Sports. Vai ser muito legal, nós vamos estar conversando com brasileiros, empreendedores e jogadores brasileiros do mundo do esportes aqui nos Estados Unidos, todo quanto é tipo de esportes, desde nutricionista, jogador de voleibol, técnico, dono de estádio, dono de academia, muito, muito legal, ficam de olho, vai ser todos os domingos. Vamos lá então, vou virar a câmera aqui pra frente pra gente conversar e vocês dão uma olhadinha nesse trânsito maravilhoso, nesse dia lindo aqui em Orlando. Na minha opinião, os brasileiros vêm para a Flórida por alguns motivos, mas o motivo principal é o custo de vida, que é muito baixo. O nosso tempo aqui, o nosso clima é um clima mais agradável comparando com o norte dos Estados Unidos, embora aqui no verão seja muito, muito, muito quente. Eu falo para as pessoas, se existe um inferno, com certeza ele fica próximo aqui, algum lugar aqui na Flórida, de tão calor que é. Mas o que atrai, na verdade, eu acredito que é o custo de vida. Por quê? Quando as pessoas estão vindo para os Estados Unidos, elas estão trazendo o quê? Reais. Como assim, Paulo, trazendo reais? Elas trocaram os reais dela por dólar, né? Então, infelizmente, devido à desvalorização do real ser tão grande, o dólar acaba saindo caro. Então, quando você vai trocar o teu reais por dólar, você não consegue muito dólares. Então, nada melhor do que você começar a vida em um lugar que você não gasta muito, né? Não precisa nem ser muito inteligente para saber. Então, o preço de um aluguel, o preço de um carro, o preço da água, da luz, o preço da comida aqui na Flórida é bem mais em conta do que no norte dos Estados Unidos. Sem falar que aqui nós não temos inverno, nós temos 2-3 semanas no máximo de frio, mas não é um frio ridículo, é um frio como o frio do Brasil. É um friozinho que não se compara com a nevasca e com a geada e com o frio de lugares que neva. Por isso, aqui na Flórida, para quem trabalha do lado de fora da rua, não perde emprego, não diminui o tipo de trabalho por causa do frio, por causa da neve. Nós não temos esse problema, mas em contrapartida nós temos o problema da chuva. Aqui no verão chove praticamente todos os dias, e sempre que chove, se você trabalha em construção, eles vão mandar você embora mais cedo, mas eles pagam o teu dia na maioria das vezes. Aqui você só não vai ganhar o dia se você não trabalhar. E por falar em construção, aqui no centro Flórida, no centrão da Flórida, não para de crescer. Tem centenas, se não de milhares de casas sendo construída todos os dias aqui. Então o trabalho nessa área de construção está bombando, o trabalho na área de casas de passeio está bombando, manutenção, esses maridos de aluguel, handyman, está bombando. Então tudo que for relacionado a turismo, tudo que for relacionado à manutenção de casa, carro, todo mundo aqui tem carro. Então, para você que tem uma profissão de peão, como mecânico, eu falo que é peão especializado,
né? Mecânico, construtor, carpinteiro, eletricista, pedreiro. Cara, vocês chegam aqui, vocês com certeza vão bombar. Agora, para quem tá no Brasil, que não está acostumado a trabalhar serviços mais pesados, chegam aqui, sofre pra caramba. Por quê? Por causa do calor, que é gigantesco, um calor infernal. E a maioria dos trabalhos, não todos, a maioria dos trabalhos informais, né, são trabalhos de mão de obra, trabalhos que não precisa pensar muito. Trabalho que é carregar pedra, não precisa ser muito inteligente para carregar pedra, precisa só ter disposição e força de vontade. E aí essa galera não tá aguentando, que a gente normalmente fala que é os imigrantes Nutella, né? Mas a Flórida, na minha opinião, e olha que eu tô aqui há 17 anos e eu morei 4 anos em Connecticut, a Flórida é muito atraente por causa do custo de vida. Mas o que acontece muito, que eu vejo com as pessoas, é que eles procuram na internet e eles olham: ah, Paulo, mas lá em Massachusetts, em Boston, lá você começa ganhando 17 dólares por hora. Só que você vai alugar um apartamento por 2.300 dólares por mês. Entendeu? Então, na minha opinião, lembrando, eu tô falando a minha opinião, tô batendo papo com vocês que eu tô dirigindo. Então, o que adianta ganhar muito e gastar muito e não ter uma qualidade de vida? Então, aqui na Flórida nós ganhamos menos, mas nós gastamos menos e nós temos uma qualidade de vida melhor devido ao clima do que quem mora no frio. Agora, tem pessoas que gostam do frio e não tem nada de errado em gostar do frio. Não tem nada de errado. Você gosta de congelar, vai lá pro norte. Olha lá, mais construção. Falando em construção, ó, construções ali. Tem muita construção aqui no centro da Flórida, aqui em Orlando. Orlando e região. E uma outra coisa, por falar nisso rapidinho, aproveitar que eu tô falando, que eu tô quase chegando no escritório também. Não tem só trabalho de construção aqui nos Estados Unidos. Aqui em Orlando tem brasileiros dono de tudo. Brasileiro dono de universidade, dono de loja de carro, brasileiros mecânico, brasileiros dono de padaria, de supermercado, brasileiros dono de farmácia, brasileiros médico, brasileiros dentista. Tem muitos brasileiros em todas as áreas que você pensar. Por que eu tô falando isso? Porque às vezes fala: poxa vida, Paulo, eu sou técnico disso, técnico daquilo, só que infelizmente, né, não vou conseguir, só vou conseguir trabalho de peão, de obra. E não é verdade, você pode procurar essas empresas brasileiras. Talvez você seja um contador, na verdade eu até conheço um contador que trabalha com uma empresa brasileira, fazendo a contabilidade da empresa brasileira, e ele tá aqui praticamente irregular, né? Então, tem de tudo aqui, basta você procurar, basta você focar e basta você ir atrás. E com certeza muitos das pessoas que já moram aqui em Orlando, eles não gostam que eu faça esses vídeos, porque eles falam que eu fico atraindo as pessoas e chamando as pessoas para vir para cá. Não, eu tô deixando a minha opinião, esse é o objetivo do canal Perguntas. Eu respondo perguntas baseadas na minha opinião, no meu achismo, no meu conhecimento e na minha opinião. Orlando é muito atrativo, sem falar que muita gente entra por aqui por causa do aeroporto de Orlando, por causa da Disney, dos parques temáticos. Resumindo, Flórida, Orlando é bom para investir, é bom para morar, é bom para trabalhar, é bom para viver, mas não pode ser mole. Eu falei bom, não falei fácil. Não me confundam bom com fácil. Fácil não é em nenhum lugar, muito menos aí no Brasil, né? Então eu falo para as pessoas: se você está sobrevivendo no Brasil, você sobrevive em qualquer parte do mundo. Se você está investindo no Brasil, se você empreende no Brasil, aqui você vai dar risada de muito mais prático, muito mais simples para empreender. E é por isso que toda semana vem empreendedor, vem de convite, fala: ai, Paulo, vamos abrir um negócio com... eu preciso fazer o visto E2, tem visto agora EB3, que é de gente que está conseguindo trabalho. Então, resumindo, aproveite esta onda, enquanto as coisas estão boas. Resumindo, Trump não está fechando nada, que nem as pessoas falam. A maioria das pessoas que falam não moram aqui. E olha,
nesses 20, quase 21 anos que eu tenho de Estados Unidos. Vira aqui, ó. Nesses quase 21 anos que eu tenho de Estados Unidos, a maioria das pessoas que eu vejo que foram deportadas ou que tiveram problema foram pessoas que caçaram o problema, pessoas que fizeram coisas erradas, pessoas que dirigiram bêbada, que dirigiram sem carteira de motorista, que roubaram, que enganaram, que picaretaram alguém. Essas pessoas são as pessoas que estão se dando mal e que estão sendo deportadas, e é um favor que o Trump está fazendo, deportando esses cabeça de rolha, esse pessoal vagabundão que não quer saber de nada e só saber de enganar os outros. Lembra, aqui não existe almoço grátis, aqui nada é fácil, mas se você trabalhar, se você focar, se você se dedicar, você vai conseguir encontrar o teu sonho americano. Agora, se você tá achando que vai vir pra cá e vai ser tudo na mordomia, vai ser tudo muito fácil, ups, fica aí onde você tá, porque aí pelo menos você já tá acostumado e você já sabe administrar. Aqui não é terra pra gente mole, aqui não é terra pra Nutella, aqui não é terra pra quem quer coisa fácil, jeitinho brasileiro. Fique aonde você está. Agora, se tem sangue nos olhos, quer trabalhar, quer melhorar de vida, quer dar uma qualidade de vida pra tua família, demorou, Orlando é pra você. Tá bom? Beijo, galera, fica com Deus, obrigado pelo carinho. São quase 8 horas da manhã, chegando no escritório, e a gente vai se falando. Até o próximo vídeo. Beijo, fica com Deus, tchau, tchau.